Damn. This is the moment for those who. Para tentar entender o fenômeno a nível de consciência, tá? E principalmente baseado nos contatos. Então eles vão mandar, vão ter 3.600 respondentes de 100 países, vão fazer uma análise qualitativa disso, tá? Eu depois vou começar a apresentar em palestra, porque eu tenho uma pesquisa pequenininha, uma amostrinha que está dando um resultado muito semelhante a essa pesquisa grande. Eles não, o Brasil não está incluído na pesquisa. Eles pesquisaram outros países, né? E o que é interessante nesses resultados primeiros? Primeiro que o grande fenômeno é o contato. E o contato é uma coisa muito mais complexa, muito maior do que a gente sequer imagina. As áreas que ele abrange, tá? Principalmente a nível de consciência. E eles vão tentar juntar todos os fenômenos parapsicológicos, de precognição, de vidência, de telepatia, de viagem fora do corpo, todos esses fenômenos, tá, no mesmo estudo da consciência, achando que tudo isso está na consciência, é a partir da consciência, com manifestações diferentes, mas que teria tudo o mesmo mundo. E o que é interessante nessa pesquisa é que a abdução é a pequenina parte, tá? No meio de tudo isso. E a abdução só é negativa na pesquisa deles, tá? Quando entra laboratórios militares, quando entra milésio, tá? Aí a abdução é negativa, senão não é, tá? Mesmo dentro. E o contato, 88% dos respondentes considera positivo, considera que ampliou a consciência, considera que mudou a vida, considera que aprendeu a curar, considera que tudo melhorou, transformou tudo na realidade deles. Tá? Isso é muito importante, porque é a primeira vez que um grupo de cientistas estão tentando entender como. Né? Quer dizer, o que eu leio ali, ou o que eu vejo ali, é o que eu vejo há 30 anos no meu consultório, mas com o povo que eu contato, e mesmo quando eu digo agora eu foquei o contato, mas eu, na verdade, nunca fui, não tenho memória da profissão. Toda a minha experiência sempre foi de contato. E para mim sempre foi até difícil entender, por exemplo, a experiência da Amazônia, que agora eu vou falar um pouco sobre isso, que é por causa, para entrar a ligação da ufologia dos mestres, né? Dentro da minha pesquisa mesmo, essa da Amazônia, sempre foi uma grande confusão na minha cabeça. E nem vou dizer que isso seja resolvido, tá? Que é várias pessoas no mesmo local, debaixo de um mesmo fenômeno, assistindo a mesma coisa, tá? Vendo a mesma coisa, não estou dizendo que um viu ou quem viu, não. Todos vendo a mesma coisa. Quando se faz a regressão, as histórias são diferentes. Entendo que eu tenho essa dúvida desde a Amazônia, que a minha história era completamente diferente do Picanço, que era o cara da fazenda, né? Tem o Paulo Iannuzzi, que estava com um amigo juntos, dois juntos, de mão dada, com o ser na frente, na chapada, conversaram por mais de uma hora com esse ser, tá? Era um holograma, eles acham que é. Os dois tremendo juntos de mão dada, e de repente um tremia, mas parece que não é uma tremedeira de medo, tá? É tremedeira de frequência, de energia, tá? Aí isso lá atrás, lá no João Médio, já tive uma domadora de animais que fazia parte do grupo do João Médio, que disse isso: vocês estão tentando entender a nossa tremedeira a nível emocional. Gente, mas quando eu estou tremendo, a cama está tremendo, o abajur está tremendo, sabe? O abajur e a cama não tem emocional. Quer dizer,
dizer que é outra coisa que está fazendo tremer, né? E nesse dia foi assim, um estava tremendo, o outro dava a mão para ele, passa a tremer junto. E quando eu faço a regressão, saem duas histórias completamente diferentes. Tem um caso novo agora da Serra da Beleza, junto com o Petit do Arribinho. Eu chamei Petit para assistir a regressão. É um rapaz de 50 e poucos anos, uma senhora de 69, que eles vivem fazendo vigília, saem de carro fazendo vigília. Ela é chamada Vovó da Madrugada, porque eles vivem de madrugada fazendo vigília pela serra. Tá? E num dia eles passam um fenômeno dentro do carro. O carro começa a trepidar, troca, anda sozinho, desligado, vira ao contrário na estrada. E a gente vai fazer a regressão desse dia, do fenômeno. Né? E as histórias são completamente diferentes. Eles estão os dois juntos no mesmo carro. Ele se vê levado por uma nave, não vê ela indo junto. E na regressão dela, ela se vê sendo tirada do carro por outros seres completamente diferentes dos seres que saíram na história dela. Isso me confunde. Quer dizer, eu primeiro achava que isso poderia ter a ver com memórias, com consciência da pessoa, o avanço da consciência daquela pessoa, por isso é cenários diferentes. Mas se a gente pensar que durante toda essa pesquisa eu sei que eles armam o fenômeno, e como diz o Jacques Vallée, o Vallée mostra o contrário, que aliás nessa duas vezes eu também contei com o Jacques Vallée, e esse ano o Gevaer vai trazer. Para quem não conhece, é o grande pensador da ufologia, praticamente um mito. Né? No lado de 9, 3 anos, a gente só, a única pessoa que pensava que a gente lia era Jacques Vallée. Né? E ele vê ao contrário, quer dizer, eu comecei a achar que teria a ver com a evolução da consciência de cada um. Por isso as histórias depois seriam diferentes, estariam de acordo com a sua evolução. Né? O Vallée vê o contrário, o Vallée vê que eles, sejam lá eles quem forem, o Vallée já não acredita em ET, mas acredita no fenômeno, né? Eles mudam o tempo e o espaço na hora do fenômeno. E ao mudar o tempo e o espaço, eles modificam a tua consciência na hora. Né? Então, não sei, cada um vai ter um tempo diferente do outro, não sei explicação. Isso ainda é alguma coisa para ser clareada. Né? Mas voltando aqui ao porquê dos mestres, eu acho que isso é um dos pontos bastante importantes. Quem já leu o Mergulho no Espaço, do general Showa, deve saber que o Showa encontrou um ser na nave, que se chamava Yogarin, e depois ele vai encontrar esse mesmo ser que vem andando no campo, para encontrar com ele lá em Alexandria, e que ele olha e vê a materialização, a pessoa do mestre Almóvel, tá? E esse mestre, essa criatura vestida de mestre, como mestre Almóvel, é o mesmo Yogarin, que está dentro da nave. Né? Já tinha um outro livro, que era argentino, um amigo até do investigador Fábio Serpa, que era um científico que viajou no platino volador, em que ele também vai encontrar o ser dentro da nave, tá? E depois, alguns dias depois, ele vai ao teatro e ele vai encontrar esse mesmo ser dentro do teatro como um humano normal, e era o ser que estava dentro da nave. Bom, então o general ali vai fazer uma relação. Quer dizer, o Yogarin e o mestre Omori como a mesma pessoa. Blavatsky, que via um ser perto dela a vida inteira, vai encontrar com o Omori também na grande exposição em Londres, né? Depois o Ricardo disse melhor que eu, né? Em pele, osso, em carne, como eu, como você, física, né? Também. Né? Então, para mim, eu não tinha ideia pudesse ser isso. Como eu disse a vocês, eu tinha até uma resistência com essa parte. Né? Eu tenho, apesar de contatado, eu tenho aquele meu lado, meu pezinho científico que questiona tudo. Tá? E essa parte esotérica, até porque na parte esotérica
Eu nem estou dizendo que é ruim, porque é bom, ruim, não está fazendo coisa de valor, mas se não se tem muito cuidado, se a gente não filtra, a gente pode realmente perder um pouquinho senso de realidade e a coisa começa a ficar mais fantasiosa do que deveria. Né? Então eu sempre tive um pouco de resistência para ele. E aí, quando eu vou ser regredida, eu tinha feito a regressão do rapaz lá que estava no fenômeno, né? Para quem não conhece o fenômeno da Amazônia, eu fui convidada, para um congresso que estava tendo na Amazônia de psicologia transpessoal, feito pela ITA, que é uma organização do Stanislav Grof, que é de emergência espiritual, né, muito conhecida em psicologia transpessoal, e era um congresso para estrangeiros, gente. Tinha 800 estrangeiros do mundo inteiro. O congresso não tinha nem tradutor, porque não era para ser para brasileiro. Mas eu entrei nesse congresso pela primeira vez para apresentar o resultado das minhas pesquisas das ondas cerebrais através do PIA, do Dr. John Mack, lá pelo Instituto dele, né? Não aqui pelo Brasil. Depois eles resolveram contar para o tradutor, porque tinha mais ou menos, no que é bairro, tinha mais ou menos 50 brasileiros dentro do congresso, aí passou a ter tradutor. Bom, eu fui convidada para ir para esse congresso e eu ia para esse congresso com o John Mack. Quando o John resolve vir ao Rio, e do Rio a gente vai a Varginha. Estava acontecendo o fenômeno de Varginha. E no fenômeno de Varginha, naquela época, o Edson Boaventura, que é outro pesquisador de ufologia, nos fala que se nós estávamos indo para a Amazônia, tinha um caso acontecendo numa fazenda a 20 quilômetros de Manaus há 4 meses. Todo dia. Aliás, é uma das coisas que eu não entendo até hoje, a ufologia brasileira nunca pesquisou esse caso. Nunca. Um caso que aconteceu durante um ano. Todo dia. Bastava você ir na fazenda, você via nada. Não precisava rezar, se implorar, meditar, não precisava fazer nada. Era só ir lá. Tá? A nave aparecia de 2 horas. Diziam que era de 2 horas no quebrado. Quer dizer, de 2 horas e meia, 2 horas e meia, isso para quebrado, tá? E bastava ir lá, né? Então ele avisou, naquela época, o Gilson Mitoso era investigador de ufologia de Manaus. Eu cheguei no hotel, já tinha um vaso de flor com o convite do Gilson para a gente ir à fazenda, e nós fomos, o João Mac e eu e o Gilson. O carro já foi atingido já desde o caminho. Vocês sabem que quando tem nave, começa, o carro diminui de velocidade, você não consegue acelerar e o carro anda. Né? O carro já foi para lá, sim, né? Com dificuldade. Não é? E quando nós estávamos lá, com tudo ligado, né? Nós tínhamos vídeo ligado, gravador ligado, tudo ligado, tá? Eu não me perguntei por quê, eu tive vontade de ir para a varanda, larguei todo mundo e fui embora para a varanda. Cheguei na varanda, tinham 2 luzes, uma vermelha embaixo e uma branca em cima. E a mulher do canto estava na varanda, eu disse aquilo, ela disse, não, aquilo é estrela. E quando eu olhei de novo, a vermelha estava em cima e a branca estava embaixo. Eu disse, bom, estrela não muda de lugar assim, tão rápido. Com isso, todo mundo largou o equipamento todo lá dentro, foi todo mundo na varanda. E aí as luzinhas baixaram e vieram andando. Porque o fenômeno na Amazônia não é no céu, é em cima das árvores, é baixo. E aquelas luzes vieram, a vermelha e a branquinha, vieram andando por cima das árvores. Com isso, o Picanço, eu acho que aí vamos entrar pelo lado do pé. Você sabe que há determinadas coisas que o grupo tem que estar preparado. Porque se o grupo não estiver preparado, ninguém vai ver nada, ninguém vai ver nada. Né? E o Picanço tinha convidado um monte de gente. Então devia ter umas 10 pessoas lá, porque se eu fui me perguntar, eu não tinha nem a mínima ideia de quem estava. Se eu, o Roberto, o Gilson, eu não conheço. E essas pessoas, tinha um rapaz que era do grupo de aeronáutica, que bota uma luz estroboscópica, tinha uma cerca, um campo enorme, aqui tinha o lugar dos portos, que foi onde essa luz apareceu pela primeira vez, um ano antes, 6 meses antes.
E aí nós fomos ficando nessa cerca e ele começou a sinalizar para aquelas duas luzinhas, né? E aí que foi um grande espetáculo que eu não esqueço. E no caso da Operação Prato, deu uma descrição do coronel, igual. Eu vi a noite viradinha, literalmente, para o tudo. Né? Bom, aquele meu ladinho científico disse assim, os vagalumes acenderam todos ao mesmo tempo. Depois eu vi que era luz demais para ser vagalume. Estava claro demais. Parecia uma pista de pouso. Antes disso, tinha passado, feito uma coisa elétrica em cima da gente. Todos os cabelos arrepiaram e os relógios descarregaram. Antes de acender aqui. Depois acendeu. Bom, eu tinha uma previsão que...